O Bolsonaro não junta ninguém, ele junta os milicianos, não mostra a cara nas entrevistas dele na saída do palácio para dizer vai ter mais arma. Tô liberando mais 4 armas, mais 2 fuzil. Logo, logo vai ter canhão para todo mundo. Esse povo não está precisando de arma, David. Esse povo está precisando de emprego, de carteira profissional. Está precisando de salário, está precisando de livro, está precisando de educação. O Estado precisa estar presente na periferia desse país. Nós temos países onde tem a pena de morte e efetivamente tem morrido menos gente do que aqui no Brasil, que não tem a pena de morte. E nem por isso tem diminuído os crimes nesse Brasil. Se você pergunta para as pessoas que foram vítimas, e se eu fosse vítima, eu dizia para você, eu não precisava nem a polícia matar, eu mesmo matava. Se as pessoas estiverem armadas e forem atacar a polícia, eu acho que legítima defesa, a polícia tem o direito de matar, obviamente. E até eu tenho o direito de matar. Esse povo não está precisando de arma, David. Se você pergunta para as pessoas que foram vítimas, e se eu fosse vítima, eu dizia para você, eu não precisava nem a polícia matar, eu mesmo matava. O Bolsonaro não junta ninguém, ele junta os milicianos.